apaixonar, mas sim desse jeito. Já ouvi alguém dizer, me louco, muito jeito. Se ela veio assim, com calma, que boa, toma, veste. Toma. O que foi, baby? Veste. Onde vamos? Veste. Vamos, vamos. Rápido. Olha, tem mesmo que ir agora. Rápido. Cesária. Wilson. Wilson? Quem é ela? Rápido. E tu estás a ser por causa da tua irmã? Eu não saio daqui enquanto não conheço a tua irmã ainda hoje. Olha, minha irmã, se estiver aqui, eu falo coisa, acho melhor não. E eu vou ir aonde, Wilson? Vais ter que passar pela janela, sabes, né? Não faz isso, eu posso me aleijar. Eu vou te ajudar, não se preocupa, vem ver aqui. Não. E se eu me aleijar agora? Estou ouvindo. Estou-me a chamar ali. O que é que ele está fazendo? Marlene, tenha calma. Ou então vou pular primeiro. Depois vou te ajudar. Tá bom assim pra ti? Também sou já não é assim. Que é isso? Levanta. O que é isso? Wilson, pode me explicar o que está a se passar aqui? Olha, amor, é gatuna. Ela apanhou soltar minha chinela. Queria me roubar, já viste isso? O quê? Isso é verdade que estás a me dizer, amor? Sério? Amor? Marlene? Oi, amiga. Ela é gatuna, salvar meu coração.